bom trabalhar com uma enciclopédia do futebol. Os comentários serão responsabilidade de Paulo Vinícius Coelho. Que jogo estamos prestes a acompanhar, PVC? Eu não consigo imaginar o que pode acontecer. São dois times que se equivalem, Pedro. Se ambos jogarem para vencer, a tendência é de equilíbrio e de um ótimo jogo. Que chamamos de entrosamento. Robinho com ela, olha a pedalada que dá.